Ser pai é ser um espelho para a vida do filho. É como a locomotiva que puxa o vagão no trilho. Em um céu de fantasias é a estrela de mais brilho. Pra ver o filho feliz nunca encontra empecilho. Fato que mexeu comigo, tem muito amor envolvido na história que compartilho. A história deste relato é uma história real, escrita pelo poeta do reino celestial. O amor de pai e filho era muito especial. Tudo que o pai fazia, o filho fazia igual. Onde um vai, o outro vai, seguir os passos do pai era algo tão normal. Fotocópia do pai, esse menino saiu. Até sua profissão, com carinho ele seguiu. Caminhão igual do pai, ele também dirigiu. Era mesmo um orgulho pra todo mundo que viu. Inseparáveis parceiros, pai e filho caminhoneiros, viajando pelo Brasil. Os Mercedes que eles tinham, onde iam trafegando, um amarelo e um vermelho, muita atenção chamando. Com a traseira levantada e a frente quase raspando, todo mundo já sabia, é pai e filho passando. Com um sorriso no rosto, para eles era gosto de ver o povo filmando. Tornaram conhecidos pelos truques que guiavam. Onde estava o pai, o filho também estava. Pelas estradas rodando, em casa pouco paravam. Foi numa destas viagens que sua amada levava, com o ronco do motor, na cabine o seu amor, a alegria redobrava. Dia 13 de janeiro, o destino escolheu. Tristemente na BR-116 sofreu um acidente tão grave que pai e filho envolveu. Tirou a vida do casal, Gerson e Patrícia de Abreu. Recebam essa homenagem, prossigam sua viagem, fiquem em paz, vão com Deus.